Sou muito grata à marca Azom, sou muito grata a tudo aquilo que me proporcionam. Tu não estás numa estrutura em que há um CEO que é inatingível, que tu não podes falar. Eu estou numa empresa que tem um lema que é de pessoas para pessoas, mas que não é um slogan, que não é uma frase, que é real, que funciona, que as pessoas realmente estão todos os dias com as pessoas e para as pessoas e estão todos os dias para nós. A minha grande diversão era fazer essa, juntar as pessoas e criar coisas. Essa capacidade de tu olhares para as coisas e reinventares e criar situações diferentes que estão usando a imaginação. Fiz o curso de fotografia e fiz o curso de teatro. Portanto, de repente, aos 17 anos, o meu mundo abriu completamente para tudo aquilo que eu tinha sonhado e estava ali tudo à minha mão. Vim para Lisboa. E quando terminei o curso, surgiu o convite para entrar para a direção de programas da RTP. Eu tive 4 anos na direção de programas da RTP, entretanto fui mãe, também fiz o grupo E de empresa, depois passei a outro grupo que era a Média Capital e portanto eu fui convidada para ir para a Média Capital, onde fiquei muitos anos, eu tive 15 anos na Média Capital. Não conhecia o mundo imobiliário em si como eu conheço hoje. Portanto, temos sempre aquela imagem de vou lá eu agora vender ou falar em vender casas e comprar casas, não percebo nada disso, não é a minha área. Mas tenho uma grande, grande, grande amiga, amiga da vida, a Teresa Espírito Santo, que estava na Zoom. E eu decidi ligar assim nas brainstorms, assim, olha, estou aqui a pensar e recebi este que várias vezes me falaram sobre isto, o que é que tu achas? Achas que eu poderia fazer isto? E até disse-me, olha, se há alguém que conhece pessoas, és tu. E tu conheces meio mundo, e o meio mundo que tu não conheces, conhece-te a ti. E portanto eu acho que tu podes experimentar, sem qualquer compromisso, vai, experimenta, faz o azimute e depois vês se gostas ou não gostas. E assim foi. Fiz o azimuth, eu ouvi aquela informação toda, ouvia coisas que obviamente me identificava e conhecia, mas depois, será que eu tenho que mudar o meu mindset e passar de um discurso de lado mais criativo ou da comunicação social e passar para um discurso imobiliário? E aquilo não encaixava em mim. Era como se tu tivesses peças, sabes, és o puzzle e o puzzle não está alinhado. E aos poucos eu fui encaixando e entendendo como é que aquilo funcionava. E o clique fez-se quando eu percebi que eu não tinha que mudar nada. Nada. Eu tinha que ser a Teresa como ela é, desde criança. Ou seja, eu aqui tinha que ser a criativa, a que gosta de improvisar, a que gosta de juntar pessoas, a que gosta de fazer pontes entre pessoas. E aí o clique fez-se. Para lá, eu posso ser muito feliz aqui, como sou na minha personalidade, com as minhas características, e não deitar nada fora daquilo que eu aprendi para trás. Eu não conseguia estar neste mercado sem essa formação. Há um alinhamento que tu tens que seguir e que está estudado. Tu podes pegar aí no esqueleto e colocar o teu floreado, a tua personalidade, não é? E o acompanhamento é fundamental porque tu lês ou ouves falar, mas colocar a mão na massa é diferente. É alguém que está ali do teu lado com a experiência que te vai dando esses ensinamentos, esses toques, esses ajustes. Há um valor que eu não abdico. A liberdade para mim é fundamental. A liberdade do horário, a liberdade de eu poder trabalhar não das 9 às 5, mas poder trabalhar das 9 às 2 da manhã, ou às 4 da manhã, ou às 6, mas também dizer amanhã estou cansada e não vou fazer nada. Liberdade de poder estar com as pessoas, de poder ir tomar pequeno almoço com elas, de poder ir almoçar com o cliente, de poder ir jantar, de poder fazer coisas diferentes, estando sempre a trabalhar, mas sem aquela coisa de entrar às 9 e saio às 5. Eu tive um desafio com um grande convite que me deixam sempre muito lisonjeada. O que eu já conheço é dirigir equipas do espetáculo, enfim. E no início eu pensei, uau, que bom que as pessoas sintam saudades minhas desta área, que bom que as pessoas continuem a achar que eu realmente sou uma excelente profissional nessa área e que posso acrescentar e continuar a fazer. Mas depois pensei, espera lá, mas eu dediquei 2 anos aqui e eu apaixonei-me mesmo lá para o imobiliário. Quando eu fiz aquele alinhamento, se estás alinhado, está tudo a correr lindamente. Agora, eu dediquei esses 2 anos, vou deitá-los fora.
eu pensei, não, eu vou realmente agradecer muito o convite, que me deixa muito feliz, mas é aqui que eu vou continuar. Bom, ou seja, depende por isso que és feliz. Sou feliz aqui.